pegamos e olha. A minha tá quase lá. Ele tá quase lá, minha gente. Pode pegar na mão? Não, agora não. Ó, gente, a de Manu rosinha. E a minha aqui, gente, que ela tá bem bonitinha. Eu achei. A minha é preta, gente. A dele é um cinza meio E a preto. minha é rosinha. Eita, minha colher estralou. Estragou? Estralou. Estragando também. Até de baixo. Ô, gente, a minha não tá. Posso pegar na mão já? A minha acho que falou teve, que gente. era- Acho que a minha já deve pegar na mão. Mas não é. A minha também. Não, mano, eu Não, acho que mano, não. tu não, mano. A tua é. Não tá ativando. Vem cá. Pera aí. Deita um pouquinho o pote. Agora vai ativar, vá. Eita, agora estragou de vez. Menina, pega na mão, vai, vai. Limpa a colher. Nenhuma bagunça. Limpa a colher. Pega com uma mão só. Mas a minha tá digudando do pote. Eu falei. Olha isso. Gente, onde é que eu boto a colher? Deixa aí. Eita caramba, eita caramba. Ó, a minha já tá no ponto de pegar. Ô, Maísa. A tua não tá no ponto de pegar. Não tá. Cuidado, bota de Gente, volta no eu vou pote. botar um pouco disso aqui na minha mão, porque minha mão é meio esquisita, tá ligado, gente? Ela nunca fica. É, mas tá grudando, ó, na colher. Então, porque não tá no ponto ainda. Nossa, bota na mão que não gruda. É, eu sei, mas aí... Eita, gruda sim. Nossa, tá com cheiro de amoeba um pouco. Não fez A diferença. minha não. Ai, gente, tá grudando. Tá grudando agora embaixo. É, mano, mas nossa, não tá nem... Tá grudando. Olha isso. Ai, estalou agora. Ai, meu povo. Meu Deus. A minha tá... Olha, Ó, digudou. tenta tirar ela do pote. Raíssa, olha. Digudou do pote. Tira do pote. Pega. A minha já tá no ponto, gente. O meu também tá. Quanto tempo a gente tem? 4 minutos. Já foi 2 e pouco. Ai, minha gente, eu não quero que tenha parte 4, não. Vai ter parte 4. Aí vocês vão ter que ir lá no canal pra assistir a outra parte. Não tem problema não, né? Não? Vocês podem assistir da live também, né? No quê? Assistir da like, seguir no canal. É, mas como é que a gente vai ficar famoso se ninguém sabe da nossa existência? Só compartilhar os vídeos, né? Como? Vai compartilhando. Naquele... Bota aqui, bota aqui. Vai. Ai, meu pai. Isso tudo, Maísa. Olha, já tá no ponto. Deixa eu ver. Olha. Já tá do ponto, já tá digudando. Meu Deus, ficou dura. A minha tá... Mas deu 1000 espingadas. Espingarda. Olha isso, mas já digudou no pote todo. Ó. Acho que a de mano pode pegar na mão. Pega, Vou pegar. vai. Mas primeiro eu vou botar... Meu Deus, minha mão vai ficar grudando na minha mão. Que ódio. Olha o grito. Gente, eu sei por que isso acontece isso comigo. Bota a minha mão aqui, vai. Gente, Eu achei que já tá olha isso, pior. a minha exame. De longe assim pra... Peguei na mão agora. Mas Mas a minha tá Gabriel- muito boa, nem tá grudando na mão. Não tem nada, ela tá bafo, viu, Gabriel? Já? A nossa tá um... Uó. O dela tá bafo, o nosso tá sem bafo. A minha tá ficando no ponto. Mas a minha